Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. A MJ acertou em cheio. Há demónios por todo o lado. Tenho de tratar destes tipos primeiro, depois investigo.是我的幻觉。贝斯克滚蛋，我们的机会终于。 Dorme que isso passa. Ok, acho que já estão todos. Fechadura de alta segurança. Usam-se nos bancos, não em centros de reciclagem. Se conseguisse encontrar a fonte de energia...
Acho que consigo sobrecarregar o circuito. Preciso das teias elétricas. Serviu de alguma coisa, mas acho que os circuitos precisam de mais energia. Onde está a caixa de derivação? Já está! O circuito continua estável. Talvez haja outra caixa de derivação por aqui. Cá está! Está quase. Só falta mais uma caixa. É isto? Então... devem estar a planear ataques nestes sítios. Espera. São os escritórios da campanha do Osborne. Todos os caminhos começam na mesma morada. Tantos equipamentos de alta tecnologia. Talvez mais tarde possa reciclar estas coisas e criar armas para mim. Armas do arsenal do Fisk. Bombas nos caminhões? É de loucos. Explosivos do estaleiro de obras do Fisk. Não é uma guerra de gangues. Os demónios roubaram do Fisk para atacar o presidente Osborne. Estou? Encontraste o Lee? Não, mas tinhas razão. O Lee usa este sítio como fachada para os demónios. Fazer bombas, transportar armas. Meu Deus! E parece que estão a planear outro ataque. Desta vez nos escritórios de campanha do Norman Osborne. O Lee deve ter uma rixa pessoal com o Norman Osborne. Encontrei uma morada. Deve ser onde se vão preparar para o ataque. Se me apressar, devo conseguir travá-lo. Tem cuidado. Yuri, sou eu. Despacha-te. Estou ocupada a levar comprimidos do meu chefe. O Martin Lee e os demónios estão a planear outro ataque, desta vez aos escritórios de campanha do Norman Osborne. Certeza. Recebemos muitas pistas falsas a semana passada. Tens de confiar em mim. Vou enviar-te a morada de um centro de reciclagem. Vais encontrar todas as provas lá. Certo. Vou evacuar os escritórios de campanha. Mas se estiveres errado, vais ajudar-me a encontrar um novo emprego. Consolidated Shipping. Eles são muitos. Devia fazer isto silenciosamente. Mas mantendo o estilo. Adoro usar as armas dos vilões contra eles próprios. E isto, amigos, é o que gosto de chamar justiça kármica.
Tu não estavas literalmente à espera desta. Ok, de volta à aranha furtiva. Bons sonhos. Boa noite. O Lee não está cá fora. Vou ver lá dentro. Um recibo de uma oficina. Pale Horse Rides. Esta revisão foi bem carota. Será que encontro mais alguma coisa? Têm bases por toda a cidade. Isto é maior do que pensava. Parece que os demónios têm um exército. Porque um brilhante chicote mortífero não chega. Não sabia o que esperar, mas isto é que eu não esperava. Estou, MJ.
Acho que travei o ataque dos demónios aos escritórios do Osborne. Ótimo. Encontraste-te? Não, mas encontrei algo que devíamos investigar. Um sítio chamado Pale Horse Rides. Esse nome é estranho. Vou investigar e já te ligo. Entendido, Águia Silver, a descer ao local. Está ali outro. Engatilhar a arma. Bem, isto é novo. Não, não, não. Este é meu. Está bem. Vou executar este filho da... Ei! Não é assim que fazemos as coisas! Né? Baixa! Código SM1. Ei, ei! Antes de continuarmos... Quem são vocês? Código SM1. Código SM1. Aguardo ordens. Código SM1 recebido. Estou a vê-lo. Aguardem Águia Silva. Bela entrada. Dou 8 em 10. Nove em 10. Liberta-o. Ele está conosco. Yuri, podes explicar-me isto? Apresento-te a Silver Sablinova, chefe da Sable International. Uma força de segurança privada. Paga pelo Presidente Osborne. O Presidente tem um exército de estimação? Voltas a meter-te no meu caminho? E não serei tão gentil. Vai. Falamos depois. Ei, desculpa o que se passou com a Sable. Devia ter avisado, mas aconteceu tudo tão depressa. Deixa lá! Ainda somos os melhores amigos. Nós não somos os melhores amigos. Então, não tens de ser assim. Enfim, o Presidente ouve todos os conselhos da Sable e dá-lhe autoridade total. Investigámos a morada que deste e encontramos muitas provas do plano do atentado, mas nada que nos leve ao Martin Lee. Estou a tratar disso. Olá, MJ. Olá, encontrei uns registros dos outros negócios do Martin Lee. Ele comprou sítios por toda a cidade. Estas localizações condizem com as de um mapa que encontrei na empresa de entregas. Vou investigá-los. Diz-me o que encontraste em cada um desses sítios para começar a construir uma teoria. Certo. Estou a caminho do gabinete do Lina Fist para ver se descubro o motivo disto tudo. E também o próximo passo dele. Ok. Diz olá à May por mim. Espera. Tu achas que ela está em perigo? Não. O Lee tem um único alvo em mente. O Norman Osborn. Perdi uma chamada do doutor. Peter, telefonei para ver se ainda estás disponível. Ainda não te posso pagar, mas puxei cordelinhos suficientes para nos mantermos à tona durante mais uns tempos. Se voltarmos a trabalhar, sei que esta nova versão do projeto vai atrair investidores. Imensos investidores. Fica a postos. Estou a fazer figas, doutor.